Isso aqui para mim, você não sabe o valor que tem grande de eu estar aqui embaixo dessa floresta. Hoje é sombra aqui. Quando eu plantei esta área aqui, ó, a minha sede é bem aqui atrás, ó, fica, não chega a 20 metros da onde eu estou aqui agora. Era um pasto aqui, era um pasto onde a gente colocava gado, era um braquearão. Eu tenho outros pastos aqui, mas olha só que valor que eu agreguei, não só para mim, mas para toda a minha família, todo mundo que chega aqui na fazenda, dá de cara com essa floresta aqui. Todo mundo, nossa, Rodrigo, que você plantou, como que é isso? Né? O pessoal realmente encanta. E eu, particularmente, eu me sinto em casa aqui dentro dessa floresta.